Mestre do COD aqui, galera, e hoje trazendo para vocês mais uma gameplay comentada do canal. E hoje, gurizada, para mais um vídeo de Black Ops 3 aqui para vocês, galera. Dessa vez eu quero trazer uma gameplay jogando aqui de Dark Matter, galera. Para quem não sabe, Dark Matter é aquela camuflagem que tu ganha depois de liberar todas as camuflagens Gold para todas as suas armas, beleza? Essa aqui é a camuflagem Dark Matter. Vocês podem ver, galera, que eu estou numa conta e não é a minha, tá, galera? Quero apenas explicar antes que vocês comentem alguma coisa aí embaixo, beleza? Bom, galera, eu tinha perguntado ontem no Facebook se algum inscrito já tinha pego o Dark Matter que pudesse, né, me emprestar a conta para que eu pudesse estar gravando uma gameplay para vocês, já que na minha conta eu ainda não peguei a Dark Matter. E teve um inscrito que conseguiu uma conta pra mim, que foi o Bruno. Inclusive, eu quero agradecer a ele por ter me emprestado, né, confiado em mim para me emprestar a conta dele. Só que eu não estou na conta dele, estou em outra conta aqui. Na conta dele eu peguei, acabei tirando alguns prints das armas, né, para poder fazer thumbnail para os vídeos. Então eu agradeço ele aí. E essa conta aqui, galera, quem fez pra mim foi o Breno, gurizada. É um inscrito do canal também. Eu não sei, para falar a verdade, o que foi que ele fez nessa conta, né? Eu não sei como é que faz essa parada. Eu sei que ele fez e tem Dark Matter aqui. E por que que eu tô falando isso? Eu só quero explicar pra vocês antes que vocês comentem alguma coisa aqui. Vocês sabem que eu sou totalmente contra esse tipo de coisa, de hacker, essas coisas. Mas eu queria trazer uma gameplay de Dark Matter, tá, galera? E ele pegou e conseguiu essa conta pra mim, ele me deu de presente, né, cara? Então eu não vou recusar, eu deixei aqui. Mas dificilmente eu irei jogar nessa conta a não ser para gravar. Se eu quiser gravar alguma outra gameplay de Dark Matter, eu gravo nessa conta. Eu só queria explicar isso pra vocês, que essa conta aqui eu não vou utilizar para jogar, até porque na minha conta eu sim vou pegar Dark Matter jogando na raça, tá ligado? Então eu queria me explicar para vocês não achar que eu tô, como é que eu posso dizer, influenciando vocês a fazer esse tipo de coisa ou sendo a favor. Eu sou totalmente contra, eu simplesmente vou gravar nessa conta e vou deixar ela parada aqui para caso eu precise eu poder utilizar. Então eu queria agradecer ao Breno também por ter conseguido a conta pra mim. Mais uma vez, eu não vou utilizar apenas para gravar. Inclusive, eu quero ver se eu consigo trazer, galera, o Random Class do BO3. Para quem não sabe, o Random Class é aquelas classes aleatórias que o site faz. Eu consegui achar o site que faz, e na minha conta também não teria como eu fazer, pelo fato de eu não ter todas as coisas liberadas. Então, se eu quiser fazer essa série, eu posso fazer nessa conta aqui também, beleza? Esse começo aqui foi um pouco mais longo, tá, galera? Porque eu queria me explicar para vocês não achar que eu tô influenciando vocês, que eu sou a favor desse tipo de coisa. Eu sou totalmente contra. Eu apenas vou gravar nessa conta e vou deixar ela escorada aqui, caso eu necessite. Até o meu cunhado, ele vem jogar de vez em quando aqui em casa e eu não gosto de deixar ele jogar na minha conta e tal, né? Então, se ele quiser, ele joga nessa aqui. Espero que vocês tenham entendido, espero que vocês não levem a mal, tá, galera? E é isso aí, galera. Já enrolei demais. Eu vou jogar aqui, ó. Vou mostrar a classe que eu vou jogar aqui de KN 44 de Dark Matter. Eu ainda não testei a Dark Matter. Eu só apenas entrei na partida para ver como é que era, mas na KN eu nem cheguei a testar. Então vamos testar aqui jogando para ver como é que é essa parada. Beleza? Então eu vou dar aquele leve corte, vou procurar a partida aqui e assim que eu achar, eu volto, beleza? Aguardem aí. Voltamos aqui, gurizada, e mais uma vez aqui no mapa Combine, no mata-mata em equipe, cara. Só tem esse mapa, gurizada. Parece a no quintal do BO2, cara. Cê é louco, cachoeira. Vamos lá, vamos ver o que a gente consegue arrumar aqui. Mostrar um pouquinho da Dark Matter. Lembrando, galera, só vou usar essa conta para gravar, cara. Só para gravar. Cadê? Vamos lá, o ping. Já tá no 50, tá bom. Vamos lá, galera. Vamos ver o que a gente consegue arrumar. A meta aqui é pegar o Raps. E carai, fica lindona, velho. Caramba. A KN fica lindona de Dark Matter, velho. Vamos lá. Mata! Caralho. Salva aqui, teammate. Tem um cara aqui, teammate. Vamos vazar aqui. Ai, granada! Caralho, velho. Filha da mãe, cara. Ele cozinhou a granada. Estourou bem na hora, velho. O cara lá. Boa. Tem um cara aqui. Recarrega. Ele tá aqui no meio. Beleza. Tem um cara vindo aqui. Eu escutei teus passos, meu filho.
Cadê os caras, galera? Opa, tem um cara aqui. Matei. Vamos lá, tô perto do meu streak. Mata. Vem cá, meu filho. Eu posso pegar mais um kill, cara, um kill só, vamos. Você precisa de um kill, parece cara. Meu Deus. Eu precisava até pegar esse kill, cara. Ele vai vir aqui, ó. Vamos com calma. Matei. Ai, sai de trás do Red Grid, peguei. Dois kill, vambora. Vambora. O respawn deles vai vir pra cá, ó. O palco deles vai virar pra cá. Caralho, foge! É, vem meu filho, vem. Vem meu filho. Não, mata não! Caralho. Agora pode matar. Vamos lá, Raps, vai. 3/1. Matei. Agora é hora de rushar, mano. Já camperei bastante por hoje. Mas eu vou continuar de KN porque eu tô jogando bem, mano. Eu ia pegar um SMG pra dar uma rushada, mas... vamos de... KN mesmo. Ô, filha da mãe. Destrói não. Vamos com calma. O cara tá detonando meu negócio lá, velho. O cara tá detonando meu negócio lá, galera. Mata ele, viado. Vamos lá, Raps. Ele só não pode detonar meu Raps, só isso. Ó, tá tudo fodido meu Raps, galera. Pelo menos já foi a metade, eu acho. Vamos com calma. Aí, vambora. Opa, spawn virou. Ah, mentira, cara! Ah, ele tá de VMP. De Vesper, aliás. Aí é difícil ganhar de perto. O cara detonando todas minhas coisas, fiado. Cadê o cara, velho? Nossa, o cara me enganou, filha da mãe. 24/4. Vamos lá. Matar pelo menos 30 aqui, né, mano? Vamos lá, ver se tem um cara aqui. Opa! Meu Deus, agora eu só tô morrendo, cara. Porra! Matei pra caramba, agora eu só tô morrendo, mano. Aí, matei um. Aleluia. Tem ninguém aqui. Vamos lá, tentar pegar mais um espectro. Olha o cara lá. Matei. Olha o cara lá. Vai, meu filho, deve ter alguém aí. Opa. Olha o cara vindo lá. Vem, cara. Matei. Ai! Fugi. Beleza, tô vivão. Wave pra galera. Ah, mentira. Caralho, eu não devia ter feito isso, mano. Beleza, vamos lá. Eu quero matar 40, mano. Vamos lá, galera. Vou dar pra matar 40 easy aqui, mano. Pelo menos o Raps eu já soltei. Isso é que importa. Matei agora. O outro voltou. Vamos lá, 31. Tem que matar mais 9. Vamos lá. Vamos lá, gurizada. Ah, com essa porra aí, aí tu me fode, meu parceiro. Vamos lá. Cara, ultimamente eu tenho morrido bastante, cara. Mas não sei, eu mato bastante, mas morro demais, cara. Filha da mãe, quase que ele me mata. Aí, mataram. Beleza. Tem um cara aqui. Mata! Caralho, não vai dar pra matar, velho. Os caras estão roubando minhas kills. Mata!
Caralho. Eita porra, fui tentar dar um jump shot ali, mas a mira tá muito ruim. 36/9. Fai não é nossa, mano. Fai não é nossa, viado. A fai não é nossa, a fai não é nossa. O cara matou, gurizada. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Jogando aqui de Dark Matter. Se vocês gostaram, já sabe, deixa aquele like. O favorito pra ajudar a divulgação do vídeo e do canal. E me deixa um comentário que deixaram desse vídeo. Lembrando, galera, não leve a mal eu estar jogando aqui nessa conta. Como eu falei pra vocês, eu não vou utilizar ela apenas quando eu precisar pra gravar mesmo. Beleza? Eu estou totalmente contra esse tipo de coisa. Queria agradecer mais uma vez ao Bruno e ao Breno. O Bruno que me prestou a conta dele pra mim tirar as thumbnail e pá dos vídeos. E o Breno que me conseguiu essa conta aí. Beleza, gurizada? Então, eu vou me despedindo por aqui. Falou, até mais e... fui!